Madrugada com Deus. Do Templo Espiritual Maria Santíssima. Aproximando a espiritualidade de você. Salve Jesus! Salve Maria Santíssima! Segunda-feira. E uma segunda-feira que estamos ainda sobre as vibrações deste final de semana de muita, mas muita espiritualidade. Desde a sexta-feira, né? Mas no sábado tivemos uma grande reunião espiritual, onde os espíritos atenderam as pessoas que se deslocaram de longe para vir aqui ao Santuário de Saracali, onde ainda estamos aqui, ó. Estamos nesse ambiente, foi neste ambiente que neste final de semana aconteceu muitas, mas muitas reuniões espirituais, muita energia de espiritualidade. Olha, realmente um final de semana de muita alegria. Eu posso dizer isso por mim, mas eu acredito que eu posso falar por vocês também, não é? Eu acredito, mesmo, porque neste final de semana, no primeiro encontro de consagração à Nossa Senhora, tivemos aqui a presença de, eu posso dizer, milhares de pessoas que vieram de diversas partes do Brasil para poder receber desta espiritualidade, receber dessa assistência espiritual. Olha só, você pode acompanhar essas imagens? Essas imagens são no momento em que o Gilberto Rissato... Isso aqui, gente, isso aqui ainda já foi no domingo, mas no sábado tivemos também muita espiritualidade nessa casa, nesse ambiente aqui, ó. Neste ambiente aqui mesmo, onde vocês estão nos acompanhando nesse instante. Nesse ambiente, Dom Carlos Ramírez, Juan Domingues e tantos outros espíritos tiveram aqui atendendo a todas as pessoas. Quando, à tarde, todos foram convidados a abrir a mandala. É um momento muito especial desse encontro de consagração à Nossa Senhora. Este foi o momento da mandala. Depois de todo o trabalho espiritual que aconteceu no dia inteiro, quando foi 6 horas da tarde, todos foram convidados. Especial, muito, mas muito especial. Ali, Dom Carlos Ramírez, presente com a Esmeralda, com toda a espiritualidade, abriu esse portal, abriu essa porta. No início, claro, o dirigente da casa, Gilberto Rissato, e todos os trabalhadores que se prontificaram a fazer esse ritual, estavam ali, presentes. Gente, que vibração, hein? Que vibração, que emoção, que energia maravilhosa. E ali as pessoas, elas realmente se entregam a essa espiritualidade. O que é esse portal? Vamos falar um pouco do que é esse portal. Esse portal é uma forma em que os espíritos têm de aproximar-se mais de nós. Então, eles convidam, pelo menos 2 vezes por ano, que nós nos encontrássemos para fazer esse ritual, onde a presença da espiritualidade é grande. Mesmo as pessoas que têm mais dificuldade na sua sensibilidade, ela consegue captar a presença dos espíritos. É um momento, olha, um momento de muita emoção mesmo. Não dá para descrever em palavras. Eu acredito que muitos de vocês que estão nos acompanhando agora, que está acompanhando Madrugada com Deus agora, teve a oportunidade de estar presente, não é? Eu recebi muitos depoimentos de pessoas que acompanham Madrugada com Deus e que não viam a hora de fazer parte de um trabalho como esse, de participar de uma cerimônia como essa. Olha só, até criança, até as crianças se deixam encantar com essa espiritualidade. Realmente, gente, só estando presente, somente estando presente que você pode sentir aí
a alegria, a vibração, a emoção de fazer parte de um trabalho como esse. Este trabalho que narramos agora aconteceu no sábado, mas o encontro, esse encontro de consagração à Nossa Senhora, ele se deu nos dois dias do final de semana. No domingo, todos estavam de volta a esse espaço sagrado, Santuário de Saracali, e foram convidados a hastear a bandeira, a inauguração que essa casa fez. Ela inaugurou uma haste. Ela inaugurou uma haste com a bandeira de Nossa Senhora. Foi um momento também de muita emoção. Muita emoção mesmo. Muita. Junto com a bandeira do Brasil, que já tinha sido inaugurado há alguns meses, nosso amigo Gilberto Rissato inaugurou essa bandeira, a única bandeira nesse tamanho de Nossa Senhora aqui no Brasil. Olha que coisa mais linda. E o Gilberto, ele trouxe uma mensagem para nós nesse momento. Antes de hastear, ele trouxe uma mensagem para nós e eu quero, faço questão de você acompanhar agora conosco. Vamos lá? Essa é a luz que vai juntar essas colônias do mundo material e do mundo espiritual. Todas as coisas que nós fazemos com fé e seguindo aquilo que os Espíritos nos ensinam vai provocar uma grande transformação para o bem do nosso Brasil. Do Brasil para o mundo, o Brasil, coração do mundo, pátria do Evangelho. E aqui nós estamos testemunhando o Evangelho. Testemunhando a palavra do Cristo. É como se fosse a pedra fundamental. No começo de uma grande obra, que cada coração, cada um de vocês, levará para a eternidade. O manto de Maria Santíssima, ele vai ser posto sobre o Brasil, mediante toda essa turbulência que o nosso país enfrenta, essa guerra espiritual, onde a luz ela vai incidindo diretamente aos corações, para que a liberdade, a fraternidade e a igualdade caminhem juntos. Caminhar juntos rumo à redenção da humanidade, de todos os seres humanos, de todos os lugares deste planeta. O Brasil foi preparado por Jesus para receber a cada um de nós. Como nós sabemos que Jesus volta ao planeta visível, esse marco é o sinal que a mãe de Jesus já está anunciando, não é uma figura de discurso de forma alguma. Veremos os sinais no céu, no sol, na lua, nas estrelas. Nós vamos ver aquele que nos deu a vida, aquele que zela pela vida da humanidade, aquele que exemplificou a paz. A paz. A paz que queremos viver. A paz que queremos para os nossos filhos, nossos netos e para todas as gerações da nossa vida. A paz para poder acalmar e mudar todo esse contexto que os homens incutiram nas mentes
a paz pela paz. Nós somos, estamos vivendo na simplicidade de uma pomba, mas na prudência de uma serpente. Aqui, sela mais um compromisso dos homens de bem para com Deus e para a humanidade. Oh, essa música mesmo. Que os nossos irmãos do vento levem essa vibração das Minas Gerais, que será a próxima bandeira que será hasteada aqui, libertas, que serás também. Da independência espiritual do nosso Brasil, da nossa independência espiritual, desse marco que levará para o mundo todo o amor que Maria Santíssima tem para com toda a humanidade, para com todos nós. Um passo para a eternidade, um passo para abrandar todos os corações. É Maria Santíssima, a mãe da humanidade, que acolheu cada um de nós, que cuidou de cada um de nós, que tirou nossas dores, nossas mágoas. A partir daqui, um novo começo está feito. Nós estamos aqui. Nós estamos aqui. Nós estamos aqui. Graças a Deus. Eu estou aqui. E você? Eu estou aqui. Parece uma coisa tão boba, né? Você está aí? Eu estou aqui. O que significa? Eu faço parte. Eu faço parte de um trabalho como esse. Eu faço parte de uma obra como essa. Eu faço parte da transformação do Brasil. Eu faço parte da transformação do mundo. Eu faço parte da espiritualidade. Eu faço parte de Maria Santíssima. Eu faço parte de Jesus, eu faço parte de Deus. Por quê? Porque quando eu tenho amor, eu faço parte de tudo que exala amor. Esse trabalho é a demonstração de amor. Não é fácil realizar uma obra como essa, que vem contagiando tantos corações. Não é fácil. E está aí Gilberto Rissato, deixando mais esse legado para a humanidade. Não é por um acaso, não é por um acaso que
foi hasteado a bandeira de Maria Santíssima nas Minas Gerais. Não é por um acaso, como o próprio Gilberto relatou. Não é por um acaso. E como ele mesmo deixou claro, teremos no futuro uma nova bandeira, a bandeira de Minas Gerais. Olha, todo o trabalho que essa casa realiza é direcionada pela espiritualidade. Todo o trabalho que essa casa faz, a espiritualidade está à frente, nos orientando, nos conduzindo, porque nós acreditamos fielmente na condução destes espíritos para a nossa vida, para esta obra. Olha, depois que foi inaugurado, o Gilberto convidou todas as pessoas para subir ao mirante, aos pés de Saracali, e ali, naquele local, ele falou sobre Maria Santíssima. Ele falou conosco sobre Maria Santíssima. Vamos ouvir também um pedaço dessa palavra do dirigente da casa, Gilberto Rissato, no instante em que ele estava aí, ó, nesse local, e ali falando com as pessoas presentes. Vamos ouvir mais esse pedacinho? É para que o programa Madrugada com Deus possa te trazer para esse ambiente e que você possa sentir todas as emoções que estas pessoas que estiveram presentes, como nós sentimos, você possa sentir também. Isso é a espiritualidade atuando em nossa vida. Então vamos lá, mais um trechinho da palavra de Gilberto Rissato. Maria Santíssima, em Minas Gerais, a catedral que será erguida aqui no alto, que lembrará toda a história da nossa busca e da nossa evolução. As raízes estão plantadas. Cada um de nós é um tijolo. Pelas experiências, por toda a sua trajetória de vida, a deixar ali, dentro de uma arca, para eternizar essa consagração que Nossa Senhora está fazendo ao Brasil nesse momento, estendendo o seu manto por todos nós. Não importa quantos somos, nem onde estamos. Mas nós acreditamos quando os Espíritos nos falam, vá e cumpra a sua missão. Não olhe para trás, não duvides, não temas, não hei de se preocupar com o que há de falar. Os Espíritos de Luz falarão por vós. Um dia, na eternidade, esse momento será lembrado como um grande marco na história da fé, do que é o amor, o que é o ecumenismo, as bases trazidas pelo Cristo para a nossa jornada evolutiva. Aí nós vamos saber o que é ser um com o Pai, como Jesus é. Guardem no coração de vocês. Maria, ela chega suavemente, de mansinho, como faz uma mãe. Ela coloca a mão sobre a cabeça de um filho e abençoa o filho, para que o filho sinta a paz que ele precisa para ele poder ver que as coisas não são tão difíceis, que não existe tanta dificuldade, que existe essa grande irmandade celestial, forradas de amor,
para guiar nossos passos. Tenha fé. Tudo é possível àquele que crê. Tudo é possível àquele que crê. Este solo é sagrado. Aqui emana a cura. Aqui a sede será saciada. A fome será suprida. Porque a fé habita em nós. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Olha, não dá para descrever todas as emoções que nós sentimos neste final de semana. Por isso nós fizemos questão de fazer esse programa especial, para que possamos levar ao seu coração, ao seu lar, toda esse trabalho, essa vibração, essa energia, porque eu não gosto nem de usar essas palavras vibração, energia, fica muito abstrato. Mas todas essas emoções, acredito que a emoção fica mais próximo, muito mais próximo de nós. Quem é que não tem emoção? Então, as pessoas que tiveram presentes, de fato se sentiram emocionadas, mas por quê? Porque, de fato, é um trabalho de muito amor. É um trabalho não para mostrar nada para ninguém, mas sim para instigar em todos a fé, instigar em todos a esperança, a certeza de que estamos abençoados por Maria Santíssima. Mesmo diante de todas essas turbulências que foram relatadas, não é, pela espiritualidade, que vem sendo relatadas pela espiritualidade que nós estamos vivendo, a espiritualidade Maria Santíssima se faz presente. Então, olha, dando seguimento a esse dia de muita espiritualidade, nós encerramos o dia depois de muita conversa sobre espiritualidade. Gilberto, ele convidou a todas as pessoas para vir ao Espaço Guaraci, e ali ele teve um bate-papo aberto. Sabe aquilo que não pode ser falado na internet, porque há muitas críticas, perseguições, literalmente boicotes. Então, fora feita essa reunião, onde as pessoas puderam tirar as suas dúvidas, todas as dúvidas e todos os assuntos foram abordados conforme as perguntas que vinham do público. Realmente foi um dia de muita espiritualidade. E para encerrar esse dia, todos foram convidados a dar 7 voltas em torno da fogueira. A fogueira é a representação do fogo, onde se purifica, queima todo o mal e purifica a sua alma, purifica os seus pensamentos. Nesta fogueira, também o Gilberto veio. Olha só, você está acompanhando as imagens, ó, todas as pessoas em torno da fogueira, a fogueira for acesa, as mulheres são convidadas para fazer um bailado em torno da fogueira, algo muito bonito. Mas antes desse bailado, houve a manifestação ali da cigana Esmeralda. A manifestação da cigana Esmeralda, e ela veio e nos trouxe uma palavra, ela trouxe uma mensagem aos nossos corações, que agora nós vamos acompanhar. Vou transbordar e passar para todos, naqueles seus pedidos, assim como nossos gestos, o nosso bailado, o nosso cumprimento a essas pessoas, né? Nosso cumprimento a esses espíritos. Muitas pessoas já viram hoje, ontem foi a mandala, então a entrada deles para esse fogo. E hoje, daqui a pouco, alguns deles já se direcionam a vários lugares, porque cada pedido tem que ser revisto. E aí esses espíritos também vão por essa fogueira. Então, várias pessoas já viram vários vultos na labareda, no fogo, em forma de cigana, em forma de ciganos. Então, Gilberto também já agradeceu a todos e a vocês também.
imensamente a todas as pessoas que estiveram aqui ontem, hoje, que estiveram comigo durante a semana. A gente trabalha duro, a gente trabalha muito, mas espero que todos vocês tenham gostado, apesar de alguns atrasos, alguns problemas, mas a gente está crescendo, gente. A gente está aumentando e a gente vai melhorar cada dia mais. Então, os mesmos problemas de hoje, a próxima, as lavas não teremos. Não sei. Mas teremos outros probleminhas, hein? Tá bom, que nada perfeito a gente tem que falar. Gratíssimo para todos vocês estarem aqui, as meninas que me enfrentaram, mas o meu mau humor. Grata por me aguentarem, gente, muito obrigada. Por não me xingaram muito, né? Obrigada, gente. E espero que vocês sempre aproveitem bastante essa paisagem que é maravilhosa. Todas as vezes que eu fico aqui, danço em volta da fogueira, eu simplesmente estou aqui, eu sempre estou olhando a imagem de Saracaio. Foi um dos momentos mais emocionantes da minha vida, foi quando a gente ganhou essa imagem e um dia que nós inauguramos. Tanto quanto quando a gente também inaugurou a gruta. Então, cada vez que a gente professa a nossa fé e ama, como eu amo Nossa Senhora de todos os meios e modos, que são representações de Maria, da mãe do esforço de um espírito em trazer para a gente o que é o verdadeiro amor. O amor de mãe, o amor que acolhe, o amor daquela mãe que mesmo quando a gente pensa de maneira diferente, quando a gente é teimoso e insiste em fazer coisas diferentes, do que ela está nos dizendo, do que ela está nos encaminhando, mesmo assim, quando a gente chega do outro lado, todo machucadinho, é esse amor que faz com que a gente levante. Então, eu gostaria sempre que vocês fizessem muitas preces, sempre, a Maria Santíssima, a Jesus que deixou o seu exemplo, a Maria, a sua mãe, e lembrasse desse esforço. Quando a gente for discutir com outras pessoas, mesmo que essas pessoas pensem totalmente diferente, você pode dar a sua opinião. Aí já começa a Esmeralda e que tem me falar. Você pode dar a sua opinião, mas você não pode querer nem tentar fazer essa pessoa seguir a sua opinião. Cada um tem a sua opinião, cada um tem a sua maneira de falar, a sua maneira de agir. Cada pessoa pensa de uma maneira diferente. Mas cada vez que eu olho e vejo todas as cores diferentes de cada saia, de cada vestido, eu lembro da mesma coisa com as pessoas. Cada um de nós diferente, uma cor diferente, uma cor de cabelo, uma cor de pele. Andar diferente, um olhar diferente. Mas se a gente fechar os olhos e todo mundo fazer uma prece, nós não vamos saber a diferença que existe em cada um de nós. Só vamos saber que nós estamos orando, pedindo e agradecendo. Então, todas as vezes que a gente for discutir com os outros, porque eles acreditam, ou mesmo porque eles são mais violentos, menos violentos, são mais tristes, mais alegres, mas deixa isso para lá, né? Olhamos algumas pessoas que a gente acha que está errado, façamos uma oração para ela. Nosso anjo da guarda vai nos ajudar a compreendê-la e o anjo da guarda dessa pessoa vai ajudá-la a abrir seus horizontes. É uma coisa muito difícil, não vou falar, não é fácil estarmos encarnados. É bem difícil. Essa jornada é bem difícil. Tem várias vezes que eu falo e essa semana eu já quis ir embora daqui as 10 vezes. Eu já não estaria aqui se não fosse algumas pessoas, alguns amigos
insistindo em me acalmar. Imagina isso, né? Então, gente, tá vendo? A gente tem anjo da guarda em forma de todos os meus irmãos. Anjinhos maravilhosos, pessoas que choram com a gente, que vibram com a gente, que riem com a gente. Então, procurem sempre olhar seu amigo, criticar menos e ajudar mais. Então, vamos fazer o nosso bailado. A vocês que não fazem o bailado, assistam, aprendam, mentalize. E vamos fazer com que todos os pedidos que foram impostos ali na fogueira, ou mesmo que estão em nossos pensamentos, em nossos desejos, sejam levados a Maria Santíssima, a Jesus, e que o nosso mundo fique tão lindo quanto essa paisagem que está aqui, com todos nós em volta dessa fogueira, nesse sol, com aquela imagem de Santa Saracália nos abençoar, as bandeiras, e que essa fogueira, nesse sol, como os ciganos sempre fazem, para a cura, cura da saúde, que cure todas as nossas almas. E que nós consigamos ser felizes sempre. Ocha! Ocha! Espontâneos naquilo que fazemos. Daí, ó. A médium da cigana Esmeralda, com toda a espontaneidade e toda a verdade que traz no coração, relatando como é difícil, a dificuldade que nós enfrentamos para poder fazer um trabalho de caridade e amor como é o trabalho que essa casa faz. Mas olha, foi um dia de muita, mas muita espiritualidade. E tudo, eu vou falar para vocês, tudo vale a pena, todo o trabalho, todo o empenho, todo o cansaço, a exaustão, tudo vale a pena quando a gente vê depoimentos como dessas duas irmãs. Eu até anotei aqui no papel, cadê? Deixa eu pegar aqui no papel, eu pego aqui, nós estamos em casa. Eu pego aqui, ó, a Maria Jussara e a Nancy, que vieram aqui, sem medir esforços, não mediram esforços, vieram aqui, só que elas saíram às 7 horas da noite de casa, não chegaram aqui à noite e não tinha lugar para descansar, e elas simplesmente dormiram no carro. Isso é fé, isso é fé. Duas senhoras. Aí no dia seguinte elas nos relataram isso. Olha, dormimos no carro, falei, meu Deus, por que que não falou para a gente? Aí já era tarde. Isso é fé. Isso é fé. Então isso vale a pena, todo o trabalho que nós fazemos aqui com muito amor. Então na sequência houve aí o acender da fogueira, as pessoas bailaram em torno da fogueira, e ali Dom Carlos Ramírez, a cigana Esmeralda se manifestaram, chamaram todos para fazer o bailado. É um momento de muito, mas muito, muito amor. Olha, sente o exalar desse amor, porque os espíritos manifestados, eles acolhem a todos nessa energia da alegria, do bailado. Realmente foi um final de semana de muita, mas muita espiritualidade. E eu fiz questão de trazer para o dia de hoje este programa especial. Porque você que estava distante pode sentir um pouquinho de tudo quanto nós que estivemos presentes sentimos. Então, olha, a minha gratidão a essa casa, a minha gratidão a todos vocês que estavam presentes. E amanhã estaremos de volta. Amanhã estaremos de volta no programa Madrugada com Deus. Continue a nos acompanhando nas redes sociais, que você vai poder ter mais relatos deste trabalho espiritual que a Casa de Maria realizou. Tá certo? Agradeço de coração a sua presença diária no programa Madrugada com Deus. Como diz o cigano Juan Domingues, não fique à parte, faça parte, faça parte. Eu estou aqui, eu estou aqui, eu estou aqui. Olha, salve Jesus, salve nossa mãe, Maria Santíssima.
Madrugada com Deus. Do Templo Espiritual Maria Santíssima. Aproximando a espiritualidade de você.